noite, turma. New Inox na correria agora, desenvolvendo os trabalhos. Vindo aqui mostrar para vocês essa outra novidade que eu estou lançando agora esse ano que vem. Essa lareira ecológica álcool com suporte para taça, para quem gosta de tomar o seu vinhozinho, e o suporte para garrafa. Então aqui eu vou mostrar para vocês como é que vocês vão fazer em casa para colocar fogo na lareira. O correto seria fazer o uso de um funil. Eu peguei já uma garrafa de álcool vazia, cortei o fundo já para fazer o funil. Se caso derramar álcool na parte de fora, o correto seria secar, limpar, antes de colocar fogo nela. Então agora aqui eu vou molhar o acendedor, tirar um pouco desse álcool que caiu aqui em cima dela. O correto é retirar. Aí você vem e molha o acendedor no álcool, coloca fogo no acendedor, coloca fogo na lareira. Um lugar seguro. Não é que eu queira reviver nenhum passado, nem revirar um sentimento, revirar. Aqui tá passando o joguinho do Atlético Paranaense e Grêmio. Então nesse caso agora é só ficar curtindo o joguinho no quentinho. É isso que eu quero pro meu piá, que essa aqui tá indo pro meu filho mais velho. Depois eu vou ter que fazer outra, né? Que eu tenho 2, então eu vou fazer outra pro filho mais novo. Só que a outra já vai ser um modelo mais futurista. Também não é muito encontrada no mercado, né? Então depois eu faço o vídeo da segunda lareira e mostro pra vocês como é que ela vai ficar. Aí depois o que você faz? Retira o vinho, a taça. Aí é só degustar com aquela bela companhia, seja com a família, seja sozinho. Mas o ambiente vai ficar bem aquecido. E trazendo conforto para todos. Depois, quando você achar que o ambiente já está ao seu gosto, você pega o acendedor e fecha a lareira, e assim acaba o oxigênio, acaba a combustão. Boa noite e bom descanso a todos.